Não é melhor esperar lá dentro? Não, não vai demorar, não. Eu li sobre isso na internet. Eles veem que a encomenda sumiu e dão um boletim de ocorrência. Molezinha. Estranho chegando. Hã? Olha, deve ser a polícia. Uau, são rápidos. Meu Deus. Então, são os ursos em questão? Somos. Quer dizer, sim, senhora. Nós... Calado! Não pode se mexer até eu averiguar todo o local. Sim, senhora. Excelente. Tudo bem, eu acho que já entendi o que aconteceu aqui. Sério? Você é a vítima, azarado, bobão, etc. Eu... Senhor, não interrompa. Tá bom. Você, principal suspeito. Você é das trevas, dá pra ver nos seus olhos. Olhos do polar não tem culpa. Tem razão, senhor. Engano meu. Continuando. Você! Eu? O cidadão que fez a ligação. Responsável, tem um excelente bom senso. Já pensou em se unir à força? Que isso, moça? Você é muito gentil. Vamos falar dos detalhes. Alguém pode me dizer o que foi exatamente que desapareceu? Ah, eu sei. A encomenda. Conteúdo? Lâmpadas. Cor? Azul. País de origem? Eu sei. Vamos lá. Qual é? É, na verdade, a gente só queria que você fizesse um boletim pra gente pedir um reembolso. Sua encomenda não é a primeira a sumir. Tivemos denúncias de encomendas desaparecidas a semana inteira. O ladrão atacou de novo. Ladrão? A senhora acha que tem um ladrão em série aqui na floresta? Acho que tá forçando a barra. Nunca se força a barra ao procurar justiça. A minha mãe era guarda antes de mim e me ensinou a lutar pelo que é certo, por mais inconveniente que seja. Ela parece doida. Vocês querem fazer o fácil e pedir reembolso ou vocês querem fazer o que é certo pela justiça? Olha, se não descobrir nada, entre e assina o boletim pra gente. Os senhores fazem parte da cena do crime. Ninguém se mexe até a investigação acabar. Arroba largado por aí. Largado por aí. Largado por aí. Esse cara gosta de ficar largado mesmo. Largado por aí. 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 Largado por aí.